Fala galerinha, tudo bem com vocês, pessoal? Mais um vídeo aqui no canal Nerds de Android. E no vídeo de hoje a gente vai demonstrar para vocês a solucionar um problema caso o seu celular esteja aumentando e diminuindo o brilho sozinho, galera. Está vendo esse brilho aqui, ó? Se ele está aumentando e diminuindo sozinho do seu smartphone, certo? De acordo com o seu ambiente. Às vezes você chega num lugar e está assim, aí do nada ele aumenta ou diminui, certo? Então, no vídeo de hoje, a gente vai demonstrar como resolver isso, galera. Que é bem simples. Você vai ter que vir aqui nas configurações, ó. Certo? Chegando nas configurações, vai ter várias opções. Você vai dar um clique aqui em tela. Clicou em tela, veio para essa opção, para essa tela. Que vai ter a opção aqui, ó. Brilho adaptável, certo? Chegando aqui, galera, o seu brilho adaptável, ele vai estar assim, ó. Ativado, ok? Por isso que vai estar diminuindo e aumentando sozinho. Aí você vem aqui, ó, e desativa. Pronto. Dessa forma a gente vai resolver o nosso problema, ok? Então agora ele vai ficar com um brilho constante, sempre do mesmo jeito, ó. Não vai estar aumentando nem diminuindo. Se eu deixar assim, ele vai ficar assim para sempre, ok? Então esse era o vídeo de hoje. Espero ter ajudado vocês. Se você gostou, curte, compartilha, se inscreve no canal para dar aquela força e valeu, fui!